Boa noite, gente. Feche os seus olhos, eleve os seus pensamentos a Deus e cante: Senhor, eu sei que Tu me sondas. Senhor, eu sei que Tu me sondas. Sei também que me conheces. Sei também que me conheces. Se me assento ou me levanto. Se me assento ou me levanto. Meus pensamentos. Tu conheces meus pensamentos. Quer deitado ou quer andando. Quer deitado ou quer andando. Sabe todos os meus passos. Sabes todos os meus passos. Ainda que haja em mim palavras. Ainda que haja em mim palavras. Sei que em tudo me conheces. Sei que em tudo me conheces. Senhor, Senhor, eu sei que Tu me sondas. Eu sei que Tu me sondas. Senhor, Senhor, eu sei. Eu sei. Sei. Eu sei que Tu me sondas, Senhor. Senhor. Eu sei. Sei que Tu me sondas, Deus. Tu me cercas em volta. Tu me cercas em volta. Tua mão em mim repousa. Tua mão em mim repousa. Tal ciência é grandiosa. Tal ciência é grandiosa. Não alcanço de tão alta. Não alcanço de tão alta. Se eu subo até o céu. Se eu subo até o céu. Sei que ali também te encontro. Sei que ali também te encontro. Se o abismo está em minha cama. Se o abismo está em minha cama. Sei que ali também me amas. Sei que ali também me amas. Senhor, Senhor, eu sei que Tu me amas. Que Tu me amas, Senhor, Senhor. Eu sei que Tu me amas, Senhor, Senhor. Eu sei que Tu me amas, Senhor, Senhor. Eu sei que Tu. Nenhuma dúvida acerca desse assunto, acerca do Teu amor para conosco, no nome do Teu Filho amado, nosso Senhor Jesus, que foi dado na cruz pelos nossos pecados. Nós nos colocamos agora em oração. Se não fosse o Teu amor, a Tua misericórdia, a Tua compaixão, aonde nós estaríamos? O Senhor é o Deus que nos mostrou o caminho da verdade, que nos tirou da morte eterna para a vida eterna. Tu és aquele que não se compara com absolutamente ninguém. Nós estamos aqui para Te buscar, para Te pedir perdão dos nossos pecados, dos nossos erros. Nós estamos aqui, meu Senhor, porque precisamos das tuas orientações, do teu cuidado. Tira de nós os galhos secos, nos trata, nos limpa, para que possamos te servir melhor e darmos mais frutos para ti. Senhor, eu sei que o Senhor nos sonda e nos conhece melhor do que todos. Não dá para esconder algo de ti. O Senhor sabe o que está no mais profundo do nosso ser. Só conhece o nosso coração, o nosso interior. O Senhor sonda os nossos pensamentos, intenções, inclinações. O Senhor sabe quais são as nossas inquietações. O Senhor sabe tudo. Venha, meu Pai. Venha nessa noite nos abençoar com a tua presença, com a tua palavra, com o teu renovo. Venha, Espírito de Deus, dá forças para essas pessoas tomarem a atitude que precisa ser tomada. Que quem tem mágoas hoje tenha coragem, força para perdoar. Quem tem problemas não resolvidos, como não se perdoar, viver se culpando, como traumas complexos de inferioridade, que isso acabe hoje. Tudo isso acabou na minha vida quando eu te conheci, quando eu me entreguei a ti. E desde esse dia nunca mais a minha vida foi a mesma. E que isso aconteça com quem ainda não aconteceu. Tenha misericórdia de todos nós. Mostra o que precisamos enxergar. Meu Deus, toca onde eu não posso tocar. Entra onde eu não posso entrar. Mas abençoe essa gente que com sinceridade se volta para ti. Levante suas mãos e diga: meu Deus, que essa reunião seja uma bênção na minha vida hoje. E quem crê, diga amém e graças a Deus. Louvado seja o teu nome. Graças a Deus. Amém. Graças a Deus. Abra sua Bíblia em Mateus 24, versículo 21, por favor. Mateus 24, versículo 21. Pode cantar essa música, ele vem. Já ouço rumores de guerra, parece um vale de lágrimas, o amor esfriando na terra. Conforme a tua palavra. Conforme a tua palavra. No peito. No peito um coração de pedra. Irmão combatendo irmão. Irmão combatendo irmão. Esse é o sinal dos tempos. Esse é o sinal dos tempos. De buscar a salvação. De buscar a salvação. Cante, ele vem. Ele vem. Ele vem. Ele vem. Já posso ouvir. Já posso ouvir o seu sinal. Ele vem. Ele vem para me levar para um lugar. Lugar de paz. Ele vem. Ele vem. Ele vem. Ele vem. Já posso ouvir o seu sinal. Ele vem. Ele vem pra me levar pra um lugar. Um lugar de paz. Mateus 24, versículo 21. Quem já achou, levante a sua Bíblia, por favor. Em o nome do Senhor Jesus, meu Pai. Chegou o momento de ouvirmos a tua voz, a tua palavra. Que o Senhor fale com cada um de nós. Todos nós precisamos te ouvir. A boca vai ser minha, mas as palavras vão vir de ti, para salvar, abençoar e fortalecer esse povo. Meu Deus, que essas pessoas entendam o que vai ser passado hoje, e que isso traga temor, salvação, firmeza para a fé do teu povo, já que nós estamos vivendo o fim dos tempos. E quem crê que Deus vai falar contigo, diga amém. Olha para mim, por favor. Nós vamos falar hoje sobre o perdão e sobre os sinais da volta do Senhor Jesus. Eu quero começar com esses sinais. Nós falamos pouco acerca desse primeiro sinal que nós vamos abordar agora. Está aqui em Mateus 24, 21, que diz assim: porque haverá então grande aflição, como nunca houve desde o princípio do mundo até agora, nem tampouco há de haver. Olha para mim, por favor. Daniel, no capítulo 12, no versículo 1, também, quando fala sobre o fim dos tempos, ele relata sobre um tempo pesado para a humanidade, um tempo chamado de angústia. Deixa a sua Bíblia aberta em Mateus 24, onde está, mas olha aí o que diz em Daniel 12, 1. Diz assim, ó, olha só: e naquele tempo se levantará Miguel, o grande príncipe, que se levanta a favor dos filhos do teu povo, e haverá um tempo de quê? De angústia, qual nunca houve, desde que houve nação até aquele tempo. Mas naquele tempo livrar-se-á o teu povo, todo aquele que for achado escrito no livro. Livro da vida. Olha para mim, por favor. Nenhuma geração viveu um tempo de angústia como a nossa. Só para você ter uma ideia, a cada 40 segundos uma pessoa se suicida no mundo. 258 mil pessoas na Índia se suicidam por ano. 120 mil pessoas se suicidam na China por ano. De 2010 a 2019, o número de suicídio no Brasil cresceu 43%. Nunca houve tanto suicídio como na nossa geração. A OMS diz que até 2030, coloca a notícia aí, por favor. Coloca essa notícia aí. Olha o que a OMS fala. Depressão será a doença mais comum do mundo quando? Em 2030, diz a OMS, a Organização Mundial de Saúde. Olha para mim, por favor. Nós temos casos na igreja, como o da doutora Eunice, que se tratava com um psiquiatra, e um dia ela foi para a consulta e tomou conhecimento que ele se suicidou. Nós temos muitos psicólogos, psiquiatras, que estão com depressão. Nós temos crianças que os pais dão tudo, e os pais não estão sabendo lidar com a angústia, com a depressão, com o vazio, com as crises de ansiedades das crianças. Tudo no nosso tempo era diferente. Nós não tínhamos quase nada para brincar. Se desse uma gude para os homens, estava bom. Uma bola era suficiente. Nós brincávamos na chuva. Até a chuva alegrava a gente. Sim ou não? Qualquer coisa era motivo de alegria. Você pintava o chão, começava a pular, uma cordinha, estava tranquilo. Sim ou não? No nosso tempo era mais leve, era diferente. Na nossa casa era um televisor só na sala e não pegava direito. Tinha que ter o bombrilzinho para ajudar e um sempre para se levantar para colocar. Hoje tem um televisor em cada cômodo da casa. Tem gente que tem televisor na cozinha, até no banheiro. As pessoas têm acesso hoje a notícias do mundo inteiro. A coisa acontece no outro lugar do mundo, do outro lado, e você, em questão de segundos, já está sabendo de tudo. As pessoas estão presas aos celulares. Vai no banheiro com o celular, acorda com o celular, dorme com o celular, não se afasta do celular. Os carros do passado, Fusquinha, Brasília, meu caro, para botar 100 por hora tremia tudo. Hoje os carros são tão avançados que você está com 100, 120 e nem percebe. Por isso, quando tem acidente, geralmente tem morte. Porque quando você vê, já está com 100. Nem barulho faz, agora tem um elétrico. Parece que o carro está desligado. Olha o que nós lemos. Que haveria um tempo de muita angústia. E a tendência é a coisa piorar. A tendência é a coisa ficar cada vez mais pesada. E o número de suicídio no Brasil cresce todo ano. No último ano, 10% aumentou. Não se fala de suicídio na mídia para não incentivar outras pessoas a tirarem a própria vida. Então, as emissoras não ficam anunciando, divulgando os suicídios. Geralmente, você vê um pouco na internet, quando as pessoas filmam. Agora, entenda, é esse tempo que nós estamos vivendo. Perceba que em Daniel, volta o versículo de Daniel, por favor, 12:1, põe na tela, põe aí no telão. Quando aqui fala sobre, no meio do versículo, e haverá um tempo de angústia, qual tal, qual nunca houve, desde que houve nação, até aquele tempo, mas naquele tempo livrar-se-á o teu povo, todo aquele que for achado escrito no livro. Olha para mim, uma pessoa de Deus, salva, que tem o Espírito Santo, ela não vive triste nesse mundo. Embora o mundo é pesado, ela tem a felicidade dela em Deus. A alegria da salvação, ela vive diferente. Ela não precisa tomar remédios para ficar bem. A alegria dela é ter o nome escrito no livro da vida. Sabe que vai ficar mais um tempo aqui, mas daqui a pouco ela está indo embora para a casa dela, onde vai viver eternamente. Quem tem o nome no livro da vida tem alegria. Eu não sou um tristão, eu sou um cristão. Um cristão. Podemos passar lutas, adversidades, momentos críticos, mas ninguém tira a alegria da salvação de dentro de nós. Então a Bíblia fala que nesse período do fim dos tempos, seria um período de muita angústia. E eu vejo esse como um dos maiores sinais da volta do Senhor Jesus. O ser humano angustiado. O ser humano oprimido. O ser humano precisando de remédios e mais remédios. E a mulher falou que tomava 14 remédios todo dia. Sabe o que é você colocar 14 comprimidos para dentro todos os dias? Se ela continuasse assim, logo, logo estaria com outros tipos de problemas. Porque ajuda uma coisa e prejudica a outra. Está dando para você entender? Nós não estamos longe da volta do Senhor Jesus. Mas tem outro sinal. Versículo 22. E se aqueles dias não fossem abreviados, nenhuma carne se salvaria. Mas por causa dos escolhidos serão abreviados aqueles dias. Então, se alguém vos disser, eis que o Cristo está aqui ou ali, não lhe deis crédito, porque surgirão falsos cristos e falsos profetas, e farão tão grandes sinais e prodígios, que, se possível fora, enganariam até os escolhidos. Olha para mim, por favor. Eu falei que esse tempo de angústia é um grande sinal da volta do Senhor Jesus, não é isso? Mas o surgimento de falsos profetas, de falsos pastores, também é um grande sinal da volta de Jesus. Você não vê a maioria falando de salvação. Você vê a maioria falando que as pessoas vão vencer, falando dos salmos, falando do que as pessoas gostam, querendo agradar. E a grande tribulação que vai vir? E o inferno? Hã? E o juízo? E a verdade que liberta, que salva? Quem vai falar? Ah, bispo, mas não dá ibope. Mas espera aí, nós pregamos o evangelho para dar ibope? Hã? E a verdade? Qual é a verdade, bispo? A verdade é que você pode fugir de Jesus a vida inteira, mas um dia ele te acha no juízo. Um dia ele te chama para o juízo. Um dia ele te chama para a prestação de conta. E quem rejeita ele aqui nessa vida, vai ser rejeitado no futuro. E a verdade, bispo? A verdade é que se você não perdoar, você não vai ser perdoado, não vai ter salvação para você. A verdade é que se você não se desprender do pecado e cuidar da sua comunhão com Deus, você está perdido logo, logo. A verdade é que o Senhor Jesus está voltando. Será que não dá para ver? Daqui a pouco eu vou colocar um vídeo. Vocês viram o que aconteceu em Dubai? Primeiro eles disseram que tinham tantos recursos que poderiam fazer até chover. E vieram com uma chuva. Daqui a pouco o Pai enviou uma chuva forte para mostrar que isso aí não é com o homem, não, é com Deus. Prejuízo de bilhões. Foi água para todo lado. Nunca viram isso. Quem manda é Deus, não é o dinheiro, não é o homem. Nós não tínhamos visto o Irã atacar Israel, Israel atacar o Irã. Mas semana passada nós vimos. Ficou tenso, aliás, está tenso o clima lá. Tudo por causa do ódio. Se houvesse perdão, acabaria a guerra, mas não perdoa. É um ódio milenar. E um destrói o outro. Cada ataque, um destrói o outro. Ninguém ganha. O jeito que o mal gosta. Sentimentos. Não deixe nenhum sentimento te vencer, nenhum pensamento. Não se deixe vencer por nenhum mal. Mas entenda, se você é uma pessoa de Deus, você fala a verdade. Doa a quem doer, mas você fala a verdade com a intenção de salvar, não de condenar, porque quem poderia nos condenar quer nos salvar. Quem tinha toda a autoridade para nos condenar é o Senhor Jesus e quer nos salvar. Eu vi o testemunho hoje pela manhã de uma mulher que perdoou o ex-genro dela, que matou a filha dela queimada. Apareceu os ossos, 70% do corpo. Ficou 14 dias com a filha internada. A filha morreu. E ela conheceu Jesus, liberou perdão, está livre. Está em paz. Ela entendeu. Mataram a filha dela, mas ela entendeu que mataram o filho de Deus também. E ele mandou pregar para quem matou o filho dele, estendendo a salvação, dando oportunidade de salvação para quem matou o filho dele. Só o Espírito Santo pode fazer isso. Eu vou colocar um versículo na tela de 1 João 3:14. Põe na tela, por favor, esse versículo. Quando eu vi a mulher dando testemunho que perdoou quem matou a filha dela, isso aí prova, nós sabemos que passamos da morte para a vida, porque o quê? Amamos os irmãos. Quem não ama seu irmão permanece aonde? Na morte. Põe o 15. Qualquer que odeie o seu irmão é homicida. E vós sabeis que nenhum homicida tem a vida eterna permanecendo nele. Olha só. Então você sabe que você saiu das trevas para a luz, da morte para a vida, das garras do diabo para a mão de Deus, quando você perdoa. E quando eu vi o testemunho da mulher, eu falei, isso daí está transformada. Porque não adianta, você está dentro da igreja e não foi transformado, e não foi mudado numa nova criatura. Ah, mas eu mudei de igreja, agora eu frequento a igreja. Mas aí, já mudou? Já nasceu de novo? Já foi transformado? Já é uma nova criatura? Já tem um coração limpo? Já consegue olhar para quem te fez mal sem sentir mais nada, a não ser compaixão e amor? Talvez você não mudou de lado, você não saiu da morte para a vida. Porque quando você sai da morte para a vida, não tem espaço para mágoa dentro de você. A mágoa, ela só tem espaço no sentimento. E o perdão só tem espaço na cabeça, na fé inteligente. Quando você dá espaço para a mágoa, então você está sendo levado pelo que você sente, pelo que fizeram com você. Quando você perdoa, você está fazendo exatamente o que Jesus mandou. Então você está usando a cabeça. Quem vai se beneficiar é você. Então você tem um tempo de angústia, um tempo pesado, um tempo de muita pressão espiritual. E não adianta você, como cristão, ficar pedindo a morte, porque tem gente que na hora da luta, Deus me leva logo, Deus me leva logo. Quem já fez essa oração? Seja sincero. Ah, bicho, teve um momento na minha vida tão difícil que eu falei, Deus me leva logo. Faz assim com a mão. Ele te levou? Aí tu aí. Por que não te levou? Porque Ele quer filhos fortes. Pessoas de Deus que vivam nesse tempo de angústia, levando luz para quem está em trevas. Por isso que Ele não te levou. Não, você tinha ido. Então não fica pedindo para morrer, não. Peça para Deus força e condições para, nesse tempo difícil, você ser luz nesse mundo, sal nesse mundo, para dar gosto à vida das pessoas. E não fique pedindo a morte. Agora tem outro sinal. Vamos ao versículo 12. Mateus 24, 12. E por se multiplicar a iniquidade, lê alto agora, o amor de muitos esfriará. Olha para mim, por favor. Você viu semana passada uma cena que nós ficamos assim, é verdade isso? A mulher levou o familiar em um lugar, o rapaz estava morto. Ela não estava nem preocupada com a situação dele. Pessoas falando, olha, ele não está bem não. Em vez da pessoa falar, chama o médico, vamos levar. Não, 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 assina aqui. A gente ri para não chorar. É triste isso aí. Você sabe o que é que aconteceu agora? Acabei de receber informação. Coloca a informação aí. Olha o que o rapaz fez, ó. Crime, filho matou a mãe em Salvador, decepou a mão dela para sacar dinheiro. Já tem uma mais forte agora. Olha para mim, por favor. Você vai dizer para mim que ainda vai esfriar o amor do ser humano? Matar a mãe, arrancar a mão dela e ir no banco tirar dinheiro? Eu não sei porque as pessoas estão tão distraídas com outras coisas. Se a volta do Senhor Jesus está tão clara. Ele disse que esse tempo ia ser um tempo assim, de muita frieza, muita frieza. Você se assusta. Você fica, meu Deus, é um ser humano que faz isso? É verdade isso? A pessoa valoriza mais o dinheiro do que tudo. A pessoa tá fria. E vai como se nada tivesse. acontecido, o rapaz está indo com a bolsa, a mão da mãe na bolsa, para chegar lá, botar a mão da mãe e poder tirar o dinheiro. Da mãe. Você fala, meu Deus, você faz isso com a mãe, imagine com os outros. Mas, de repente, você diz assim, que absurdo, bispo. Mas não seria um absurdo também você estar dentro da igreja e continuar mentindo? Não seria também um absurdo você estar dentro da igreja e ainda vendo pornografia? Não seria também um absurdo você estar dentro da igreja e enganar os outros? Você está dentro da igreja e não cumpre o que você promete? Você não tem palavra lá fora? Você trai, você engana. Não seria também um absurdo você julgar os outros, mas você, de repente, faz outras coisas que para Deus é grave? Como nós falamos, quem odeia é homicida. Para o homem, não. Mas esse ódio faz você não pagar na lei dos homens. Mas quando Deus olha para você, vê você como assassino. É fácil a gente julgar os outros, difícil é a gente olhar para dentro de nós e reconhecer os nossos erros, nossos pecados. Se você parar para ler os sinais da volta de Jesus, você fica se perguntando, meu Deus, falta o quê? Se você pegar o versículo 37 ao versículo 39, você vai ver que o Senhor Jesus, ele deixa bem claro que a volta dele seria no momento em que a humanidade estivesse mais distraída. E ele compara o tempo de Noé, que entrou na arca e ninguém percebeu. Distraídas as pessoas estavam. E eu pergunto, qual é a geração mais distraída hoje? Você fala com as pessoas, estão no celular. Fala, fulano, estou falando com você, estou ouvindo. Você anda na rua, tem pessoas batendo no poste, a pessoa atravessando a rua. Você dirige, você está dirigindo. Você vê o carro da pessoa indo para o lado, você buzina, a pessoa volta, está no celular. Está distraído. Hoje tem distração para tudo. Porque o diabo não quer que você esteja focado na sua salvação, na sua vida com Deus, na sua comunhão com Deus. O diabo não quer isso. O diabo quer a gente distraído para Jesus voltar e a gente ficar. Então, sinais estão acontecendo a 3 por 4, toda semana. E quem é inteligente está cuidando da sua vida com Deus. Não está nem aí para a vida dos outros. Quero saber da minha vida com Deus, da minha prestação de conta com Deus. Amém? Deus não vai julgar a igreja toda, que essa pessoa fica, eu sou da Universal, eu sou de não sei o quê, eu sou de não sei qual. Você já é de Jesus, criatura. Sabe, você vai ser julgado pela sua igreja? Tem gente em todas as igrejas que vão para o inferno. Porque Deus não vai julgar a igreja toda, Ele vai julgar um por um. Então, cuide da sua vida com Deus. Avalie a sua vida com Deus. Porque se você perder a sua salvação, você pode conquistar qualquer coisa que não vale a pena. Se você perder sua salvação, você está perdido, mesmo. Muita gente só vai entender isso quando chegar no inferno. Aqui tem vitórias para você? Tem, para todas as áreas. Mas aqui fala mais da eternidade do que de tudo. Tomara que você esteja bem atento à sua vida espiritual. Não deixe o diabo te enganar, não, tá? Nós já falamos que um dos sinais também é o engano. E o diabo gosta de enganar as pessoas dentro da igreja. Tem gente na igreja que está do jeitinho que o diabo gosta. Entra e sai sempre do mesmo jeito. Muda nada, só piora. Tomara que não seja você. Veja esse vídeo, por favor. Pode soltar o vídeo. Conforme avançam os dias, aumentam os sinais de que algo muito estranho está acontecendo no mundo. nos Emirados Árabes Unidos, chuvas históricas alagaram o deserto. Outros países como Paquistão, Afeganistão e Omã também foram atingidos. Chuvas tão intensas que equivalem ao esperado para 2 anos transformaram ruas em rios. Nesse mesmo período, intensos terremotos atingiram o Japão e na China, 3 pessoas morreram após terem sido violentamente arrancadas das janelas de seus apartamentos por ventos implacáveis. E não é apenas a natureza que convulsiona. Guerras e rumores de guerras nunca estiveram tão presentes nos noticiários. O bombardeio matou 7 integrantes da Guarda Revolucionária Iraniana. Uma cidade russa foi alvo de ataques. Israel será punido pelo bombardeio ao prédio diplomático iraniano em Damasco. O anúncio de exercícios militares das Filipinas e Estados Unidos aumentou as tensões com a China, que promete que a ação trará maior insegurança para a região. Ao mesmo tempo, a escalada da guerra no Oriente Médio parece inevitável. Com o Irã entrando declaradamente no confronto contra Israel, os Estados Unidos têm dificuldade de acalmar os ânimos dos países envolvidos. Já no leste europeu, pedindo socorro aos Estados Unidos, o primeiro-ministro da Ucrânia alertou para o risco de uma 3ª guerra mundial se o país perder a guerra contra a Rússia. Com a vitória de Putin, novas guerras podem eclodir no continente. Mesmo uma grande potência mundial como os Estados Unidos não tem tido força para controlar tantos conflitos em tantos lugares ao mesmo tempo. O mundo se tornou um caldeirão fervente. E é nítido que o colapso da civilização e da natureza está sendo contido por uma força invisível, como um muro que contém uma inundação prestes a romper. Mas o ser humano se entregou à maldade, e a brecha da maldade sobre o muro torna a situação cada vez mais insustentável. Para todos os lados que olhamos, vemos o caos se formando e aumentando. Não há como ignorar os sinais de que estamos nos tempos do fim, o princípio das dores que o Senhor Jesus descreveu. Este mundo está prestes a mudar para pior. E será governado pelo mal sob o espírito do engano, que, prometendo paz e segurança, enlaçará todas as nações. Você já vê todo esse cenário se delinear, aguardando apenas o momento, que está cada vez mais perto. Enquanto, dia após dia, a brecha da maldade só aumenta. Este alerta não tem o objetivo de assustar ninguém. É apenas um aviso para abrir os seus olhos. Em breve, aquilo que detém o avanço desenfreado do mal será retirado e lançada às chamas de sua própria iniquidade, a terra vai pegar fogo. Arrebatamento é a única chance de não estar aqui quando tudo piorar. Mas para isso, você precisa estar preparado hoje. O tempo de se consertar é hoje. Porque enquanto o mundo confia em suas próprias forças para se salvar, o muro está prestes a arrebentar. Por isso, esta maldade vos será como a brecha de um alto muro que, formando uma barriga, está prestes a cair e cuja quebra virá subitamente. Fique em pé no seu lugar. Se você tem mágoa de alguém, se você escreveu no papel o que fizeram contra você, o nome das pessoas que você tinha alguma coisa contra elas, você vai vir aqui diante do altar e vai perdoar. Vai abrir mão dessa mágoa. Você já pensou se Deus fizesse uma lista de todos os nossos erros? Onde é que ia parar essa lista? A minha, eu acho que não ia ter fim, porque o que Ele já me perdoou. Viva nesse mundo com os pés aqui, mas com a cabeça lá. Amém? Não importa os erros que você cometeu, deixe Jesus lavar você hoje com o sangue dele e fique livre. Amém? Não importa quantos erros você cometeu, deixe ele te lavar. Eu deixei ele me lavar. Deixei ele te lavar, te perdoar. Se perdoe. Ou seja, resolva a sua vida com Deus agora. Se você quiser. Eu quero perdoar, bispo, eu quero me entregar. Eu sei que Jesus está voltando, eu quero tomar essa atitude na minha vida. Vem aqui diante do altar. Chegando aqui, você fecha os seus olhos. Venha cantando essa canção. Pai, perdoa o meu jeito. Pai, perdoa o meu jeito de achar que sou perfeito. De achar que sou perfeito. Vejo erro nas pessoas. Vejo erro nas pessoas. E não olho meus defeitos. E não olho os meus defeitos. Justifico-me com bem. Justifico-me com bem. Quando mal eu pratiquei. Quando mal eu pratiquei. No final eu reconheço. No final eu reconheço. Que eu erro outra vez. Quando eu erro outra vez, estou sempre declarando. Estou sempre declarando. Quero ser como criança. Quero ser como criança. Com o coração tão cheio. Com o coração tão cheio de maldade, de vingança. Pai, Pai, perdoa o meu jeito de achar que sou perfeito. De achar que sou perfeito. Sou tão falho pecador. Sou tão falho pecador. Detalhado de defeitos. Detalhado de defeitos. Pai, Pai, meu Pai, meu Pai, tenho muito que mudar. Tenho muito que mudar. Cante, Pai, Pai, meu Pai, meu Pai, me ajude a melhorar. Me ajude a melhorar. Pai, a minha oração. Pai, a minha oração pode parecer tão dura. Pode parecer tão dura. É que essa realidade. É que essa realidade no meu peito só machuca. No meu peito só machuca. Não dava pra esperar. Amanhã seria tarde. Amanhã seria tarde. De entregar meu coração. De entregar meu coração. É minha prioridade. É minha prioridade. Me olhando nessa hora. Ainda não sou perfeito. Ainda não sou perfeito. Mas eu sei que tu me amas. Mas eu sei que tu me amas. Mesmo eu sendo desse jeito. Mesmo eu sendo desse jeito. Obrigado. Obrigado por me ouvir. Não vou mais. Não vou nem me despedir. Fica aqui dentro de mim. Fica aqui dentro de mim. Para nunca mais sair. Nunca mais sair. Chama ele, Pai. Pai, meu Pai, meu Pai, tenho muito que mudar. Tenho muito que mudar. Melhorar. Me ajuda a melhorar. Pai, Pai, meu Pai, meu Pai, tenho muito que mudar. Pai, meu Pai, Pai, meu Pai, me ajuda a melhorar. Me ajuda melhorar. Ó Deus, no nome de Jesus, nosso Salvador, tenha misericórdia de todos nós. Pai, nos perdoa quantas falhas já cometemos contra ti. Se o Senhor nos perdoa, quem somos nós para não perdoar? Se o Senhor dos nossos pecados, quando estamos arrependidos, não se lembra mais, para que vamos ficar jogando na cara dos outros os erros deles? Se também temos os nossos, Senhor, usa de misericórdia com cada um de nós. E que nessa noite haja salvação. Lembra de Zaqueu, Senhor Jesus, que num dia estava perdido, no outro estava salvo. Que o Senhor foi na casa dele e ele resolveu abrir o coração. A quem hoje resolveu abrir o coração, ela sabe que o que nós falamos é verdade. Nunca houve um tempo tão angustiante no mundo como no nosso tempo. Nunca houve tanto suicídio, tanta pressão, tanta depressão, tanta opressão, tanta tristeza e amargura dentro do ser humano. Não precisa ir longe, é só dar uma voltinha na rua, que já vemos no semblante das pessoas a dor. Pessoas se jogando das pontes. Tem pontes conhecidas como a ponte do suicídio. Meu Pai, pior é que as pessoas não entendem que o problema não acaba se tirar a própria vida. Entra num problema pior. Mas enquanto a vida, a esperança, e nós estamos aqui pregando a tua palavra, eu pedi para esse povo abrir a tua palavra para conferir o que nós estamos pregando, foi o que o Senhor disse, veio da tua boca, e está tudo se cumprindo. O ser humano está frio, meu Pai. Filhos planejam a morte dos pais, mulheres planejando a morte do marido, marido planejando a morte da mulher. Se mata na crueldade, arranca a mão da mãe, se mata de paulada. As pessoas estão distraídas. E o que mais tem são distrações. E o diabo está ganhando com isso. Mas hoje o teu reino vai ganhar alguém aqui. Tem alguém aqui agora assistindo essa reunião que se rende a ti, que abre o coração, que se volta para ti. Talvez alguém que estava afastado, começou bem, mas se desviou. Deveria estar cada dia mais firme, mas não conseguiu. Mas hoje está de volta. Talvez alguém que estava desapercebido com a vida espiritual, focado em outras áreas e deixando essa área principal de lado. O Senhor é nosso Pai. E o Pai, quando o filho está doente, o Pai não fica sorrindo, a mãe não fica sorrindo. Mas quando melhora, sorri, se alegra. A alegria do Senhor é a nossa força. Quando uma pessoa se entrega a ti, há festa no céu, mas o Senhor também devolve essa alegria para quem se entregou. Nesse tempo haverá um tempo de angústia como nunca antes. Mas aqueles que têm o nome no livro da vida, mesmo nesse mundo de trevas, terá alegria. Eu sei que a tua alegria é ver teu povo forte de pé. A tua alegria é quando uma pessoa deixa o Senhor lavar ela, limpar ela. Minha amiga, meu amigo, Jesus está te limpando, está lavando. Perdoe quem você tem mágoa, ore por ela, põe para fora, resolva seu problema. Se arrependa dos seus pecados antes que eles te condenem. Abra mão do que tem que abrir. Viva nesse mundo com a cabeça no céu, mas não perca a vida eterna. Seja abençoado agora com a presença de Deus. Na presença de Deus há gozo e alegria. A presença de Deus é melhor do que qualquer coisa. Você pode já ter experimentado muitas coisas nesse mundo, mas a presença de Deus é melhor. A certeza que Ele é com você. Aconteça o que acontecer, essa certeza não vai sair de dentro de você. Essa convicção que você não está mais sozinho, mas Ele habita em ti. Ele te perdoa agora. Ele te deixa limpo, lavado, purificado, livre dessa prisão das mágoas. Ah, minha amiga, meu amigo, tenha esse entendimento, tenha essa compreensão que Deus quer te salvar, que Ele tem sido paciente, que Ele tem tentado esperar. Hoje Ele te acende, hoje Ele te abençoa, hoje Ele envolve você com o Espírito dEle e te renova. Aleluia, louvado seja o nosso Deus Todo-Poderoso, que está aqui agora conosco. Ele disse: aonde tiver 2 ou 3 pessoas reunidas no nome dEle, ali Ele estaria. Ele está aqui para te levantar do chão, para te abraçar, para confirmar que você é dEle. Por isso que sua luta é grande. Ele te quer forte. A alegria dele é sua força. Quando você está forte, Ele se alegra. Então você vai cantar: Tu, Senhor, és a minha força. Aleluia. Tu, Senhor, és a minha força, o meu escudo, minha proteção, e o meu cântico é todo teu, como oferta viva, em teu altar, aplaudimos o teu santo nome, ó Deus. Aplaudimos o teu santo nome, ó Deus. Confessamos com nossos lábios teu poder. Magnífico e soberano, sublime e glorioso, que restaura a alma e o coração. Tua beleza resplandece em meu viver. viver. Resplandece em meu viver. Tua beleza resplandece em meu viver. Tua beleza resplandece em meu viver. Tua beleza. A beleza resplandece. Tua beleza. A beleza resplandece. Tua beleza. Tua beleza resplandece em meu viver. Levante as mãos e cante. Tu, Senhor, és a minha força, o meu escudo, minha redenção, e o meu cântico é todo teu, como oferta viva, em teu altar, aplaudimos o teu santo nome, ó Deus. Confessamos com os nossos lábios teu poder. Solte a voz e cante: magnífico e soberano, sublime e glorioso, que restaura a alma e o coração. Tua beleza resplandece em meu viver. Tua beleza resplandece em meu viver. Tua beleza em meu viver. Agora levante as suas mãos e adore a Deus. Não importa as lutas, as dificuldades, fala para Ele: tua beleza resplandece em meu viver. Eu sou a minha força. Não importa o que aconteça, não importa as lutas, não importa nada, eu sou teu. Fala para Ele: a minha alma é tua, eu te pertenço, eu te aguardo todos os dias. Tu és o meu amado, eu sou do meu amado, Ele é meu. Pode glorificá-lo, pode dizer aleluia, pode dar glórias a Ele, pode falar na língua dos anjos, pode adorá-lo, minha amiga, meu amigo. É noite de salvação, é noite de avivamento, de comunhão, é noite de você sair cheio do poder do Espírito Santo. Ah, minha amiga, meu amigo, Ele recebe a sua vida, a mesma alegria que há no céu, por você ter entregue a sua vida a Ele, há dentro de você agora. Aleluia, Santíssimo Deus, maravilhoso, perfeito, Tu és tudo que a nossa alma precisa. Louvado seja Teu nome, grandioso és Tu, Santo Deus. Adore, glorifique, exalte. Se quiser baixar as mãos, fique à vontade, mas não pare de glorificar, porque Ele merece. Agora não estamos pedindo nada, estamos dando a nossa adoração, mostrando o nosso carinho, gratidão, reconhecimento. Aleluia, fique à vontade agora. Ele te transforma. Espírito Santo faz essa obra de regeneração, de mudança, e te transforma no novo homem, na nova mulher. Você vai cantar assim: eu sei que estás aqui, bem perto, bem juntinho de mim. Eu sei que estás aqui, bem perto, bem perto, bem juntinho de mim. Ó meu Senhor, ó meu Senhor Jesus, meu primeiro amor, ó meu Deus, quero mais de ti, seu amor, quero sempre possuir, pois tu és o meu Jesus, meu primeiro amor, vou sempre te amar, quero sim renovar o teu Espírito sobre mim, quero te abraçar e dizer o quanto me ajudar. Cante, Senhor. Eu sei que fiz tantas coisas que nem era para estar aqui, fala para ele: mas o Senhor me perdoou e me transformou. Quero mais de ti, seu amor quero sempre possuir, pois tu és o meu Jesus, meu primeiro amor. Como é bom estar te adorando aqui neste lugar, ó meu Senhor Jesus, meu primeiro amor. Vou sempre te amar, quero sim renovar o teu Espírito sobre mim. Fala para ele: quero te abraçar e dizer o quanto me ajudar. Levante as mãos e cante: Senhor. Meu primeiro amor. que o Espírito Santo te sustente em cada luta que você enfrentar, cada deserto, cada dia mau. Meu primeiro amor, tu és tudo, meu Pai, que nós precisamos. Louvado e glorificado seja o teu nome. Obrigado pela tua palavra, pelo teu Espírito, pelo teu perdão, pela tua misericórdia, pela salvação. Muito obrigado por tudo. E quem crê, diga amém. E graças a Deus. Toda honra, toda glória, todas as palmas, sejam todas para ti. Receba o louvor, adoração do teu Deus. Graças a ti. Amém. Graças a ti.